É isso, é o que faz um herói, né? Parte da jornada é o fim. Por que eu tô preocupado? Tudo vai funcionar do jeito exato. O que aconteceu por aqui? Se passaram 23 dias desde que Thanos veio à Terra. Os governos mundiais estão despedaçados. As partes que ainda funcionam estão tentando fazer um censo e parece que ele conseguiu. Ele fez exatamente o que disse que ia fazer. Thanos dizimou 50% de todas as criaturas. Pra onde vai? Matar os Thanos. Vai dar certo. Eu sei que vai. Porque não sei o que fazer se não der. Não conseguem viver com a sua falha. Aonde isso trouxe vocês? De volta a mim.